Conciliar é querer bem a você. A conciliação é a forma mais rápida, transparente que, de fato, alcança a pacificação social. O fácil acesso à justiça no Brasil acaba gerando uma grande demanda de ações e processos que contribuem para a construção da imagem de um aparato jurídico lento. No entanto, muitas queixas que chegam ao Poder Judiciário podem ser resolvidas brevemente, sem prejuízo para as partes envolvidas, desde que seja posta em prática a conciliação. A Semana Nacional de Conciliação 2008 do Conselho Nacional de Justiça está programada para o período de 1 a 5 de dezembro próximo. Durante a semana, tribunais de todo o país farão audiências que possivelmente resultarão em acordos nas mais diversas áreas. No dia 8 de dezembro, em que se comemora o Dia Nacional da Justiça, o CNJ divulgará o resultado das conciliações. Este é o terceiro ano em que o Conselho concentra, em um dia ou em um período de um mês, de dezembro, a promoção de conciliação nos estados e no Distrito Federal, com o objetivo de agilizar a conclusão de processos e divulgar a prática da conciliação como forma de pacificação social. Em 2006, foi o dia 8 de dezembro quando 46.493 processos foram resolvidos em 83,9 mil audiências. No ano passado, a Semana Nacional foi de 3 a 8 de dezembro, com atendimento de 330 mil pessoas, 174,8 mil audiências realizadas e acordos no total de 42,42 dos casos. O Ceará, pelo segundo ano consecutivo, foi o estado que fez o maior número de audiências e acordos conciliatórios durante a Semana Nacional. No ano passado, foram realizadas ao todo no estado 22.792 sessões conciliatórias, das quais 11.807 resultaram em acordo, o que equivale a um total de 52%. Para 2008, a expectativa é de que sejam realizadas cerca de 19 mil audiências de conciliação durante os 5 dias da Semana Nacional, somente na capital. Afinal, o que é conciliação? É a primeira pergunta que eu faço. Vou começar ali com o Dr. Mário Parente Teófilo Neto. Bom, a conciliação é um modo de se encontrar a solução para o processo. Como você bem disse na abertura do programa, um modo mais fácil, um modo mais rápido. Através da conciliação, as partes litigantes, elas próprias, determinam o teor do julgado. O juiz participa da conciliação, mas não no sentido de impor uma solução. Trata-se aqui de se construir uma solução. E os atores principais nessa construção são exatamente o autor da ação e a parte promovida, que é o réu. Daí porque tem se descoberto, através da via conciliatória, um meio mais rápido e, sobretudo, trata-se de dar uma solução, acima de tudo, efetiva para o fim do processo, para o julgamento. É muito pouco provável que, através de uma conciliação, as partes ainda pretendam ficar discutindo aquele processo, o que não ocorre, por exemplo, quando o juiz julga uma ação, pois todos nós sabemos da grande gama de recursos que assola o Poder Judiciário. O que são esses recursos? Se não descontentamentos das partes com os julgados que os juízes proferem. Na conciliação, nós evitamos esse volume de recursos e, com isso, se tem, de maneira comprovada e definitiva, um meio muito mais eficaz de solução para os litígios. Ok. Doutora Edith Brinjel Olinda Alencar, na sua opinião, o que é conciliação? Conciliação tem muito a ver também com generosidade, né? As pessoas, às vezes, litigam por coisas que, com o correr do tempo, elas próprias veem que não vale tanta pena, é tão pouco, e que é melhor transigir um pouco, a outra parte também transigir um pouco. E elas mesmas resolveram o impasse, com a ajuda, lógico, de uma pessoa imparcial, né, do juiz, ou de um mediador, ou de um conciliador. Ok. Doutor Antônio, Mário Parente Teófilo Neto. Pádua. Antônio Pádua Silva. Bom, diante do que o doutor Mário já explicou, e explicou com muita proficiência, né, e a desembargadora Edith complementou, eu diria que a conciliação, além de tudo, né, que ele falou, é uma forma até de aproximar as pessoas. Porque eu vejo que muitas vezes, num litígio,
basta, está faltando o quê? Um entendimento entre as duas partes, os dois litigantes, que quem poderá descobrir onde está aquele pequeno problema que surgiu aquela demanda judicial? Um conciliador, conversando, dialogando, acaba descobrindo onde está, onde surgiu aquela fagulha, onde está aquela fagulha que cresceu tanto que chegou ao Poder Judiciário. Então, se conversando através de um diálogo, se descobre isso aí, se resolve muito fácil, evitando toda a demanda judicial, né, todo o recurso e a protelação de um litígio que pode ser resolvido em meia hora, em 40 minutos. E até chegar ao ponto de aproximar esses dois litigantes, né, que de repente estavam, de certa forma, digamos assim, intrigados, né, e acabaram descobrindo que era uma questiúncula, né, aquele litígio, e o judiciário, nesse momento da conciliação, ajuda, inclusive, a aproximar essas pessoas. Certo. Doutor Mário, o que pode ser conciliado? Pode ser conciliado uma cerca lá no interior, até $1 milhão, que alguém diz que deve e o outro diz que não deve? As causas que devem ser submetidas à conciliação, em princípio, seriam todas aquelas que tratam de direitos disponíveis, né? Questões patrimoniais, por exemplo, de um modo geral, questões envolvendo o direito do consumidor, questões envolvendo conflitos de vizinhança, questões envolvendo os diversos débitos, diversas situações de crédito. Como falei há pouco, aqueles direitos que podem ser disponíveis, que podem ser negociados, né? Que podem ser transigidos. O aspecto interessante da conciliação é de que realmente se procura dar um novo enfoque à atuação do Poder Judiciário. Na conciliação, o Poder Judiciário se apresenta perante a sociedade com uma face que normalmente a sociedade não conhece, que é de um poder pacificador e não de um poder comprometido só com a determinação judicial, só com a imposição de soluções. De modo que esses direitos que são disponíveis, naturalmente, podem ser submetidos à conciliação. As causas cíveis, de um modo geral, as causas que tramitam nas unidades dos juizados especiais, os delitos de menor potencial ofensivo, enfim. Quando é conciliado, no momento, pronto, acabou a demanda, e o que é que acontece com o processo? Bom, uma vez celebrada a conciliação, há uma homologação daquele acordo que foi feito através do juiz, e em seguida, este processo, se o acordo já tiver sido cumprido, ele deverá ser arquivado. Se ainda não foi satisfeito, deve-se aguardar o seu cumprimento. Não acontecendo este cumprimento, se passa uma fase de execução do acordo. Ocorrendo o seu cumprimento, após o aguardo desse cumprimento, ele vai para o arquivo. O assunto está encerrado.